Ó o banho, ó o banho. Ó o banho. A mão. Arrebenta essa linha aí. Nossa senhora, desceu. Pode arrebentar. Desceu. Arrebenta aí no isqueiro aí. Também, tô cansado. Nossa, foi bom. Deu, deu banho aí, Gui. Mas pelo menos deu as caras, né? Brigou bem? Porra. Qual a sua impressão com o Midnight? Ah, Midnight, eu vou te falar um negócio. Arruma um problema pra vida da gente. Tá com a mão doendo. Tá fecha. Só bater na asa. Mas aqui, a gente vai ficar aqui até quando? Vambora. Dá pra soltar ela agora. Tá cansada já. Não pega no meio da vara, não, que vai quebrar. Ó, varinha boa, tá? Tentar arrastar ela? Tenta arrastar, ué. Fecha ele e segura aí, ó. Cuidado pra não cortar a mão. Não, aqui, arrebenta isso aqui, vamos ficar meia hora com isso aí. Não, vai tentar arrastar ela pra praia. No pedal é mais fácil.